O assunto de hoje, então, é bruxismo e toxina botulínica, pessoal. Lembrando que 8 de cada 10 pacientes que entram aqui no consultório apresentam bruxismo. Mas o que vem a ser o bruxismo? Lembrando que o bruxismo não tem tratamento, ele tem controle. Ainda não está totalmente esclarecido a causa do bruxismo, mas cada vez mais associa-se ele à vida moderna, ao estresse, devido aos muitos estímulos que nós temos atualmente com as telas e a vida agitada, certo? Então, na verdade, o bruxismo nada mais é do que uma atividade involuntária, é um hábito parafuncional, sendo considerado o ato de ranger, então o paciente pode ficar rangendo os dentes ou apenas apertando, fazendo com que haja o quê? Uma contração muito forte, uma hipertrofia dos músculos da mastigação que vão levar a dores intensas. Então, ele pode ser diurno, acontecer durante o dia, ou também pode acontecer durante a noite, qual caracteriza o bruxismo noturno. Lembrando que a etiologia ainda não é clara e estabelecida, mas associa-se com cafeína, ansiedade, estresse, algumas drogas e disfunções temporomandibulares, ou seja, dores articulares também podem estar associadas ao bruxismo. Então, o paciente chega aqui no consultório me relatando principalmente uma dor muscular intensa. E como a toxina botulínica vai auxiliar no controle do meu bruxismo. A toxina botulínica, ela não trata o bruxismo, ela auxilia na melhora de qualidade de vida desses pacientes, certo? Como acontece isso? Na verdade, nós aplicamos toxina botulínica em altas doses de músculos da mastigação, como masséter e temporal, para reduzir essa inflamação, essa hiperatividade, essa contratura muscular devido a esse hábito, né? Lembrando que uma das características clínicas é o desgaste dentário. Outras características clínicas que eu vejo muito aqui no consultório são a edentação da língua, ou seja, de tanto ficar apertando, nós ficamos com a marca dos dentes na língua. Então, dores dos músculos faciais, dores de cabeça, a hipertrofia do músculo masséter, ou seja, a gente fica com o rosto mais quadrado em função desse músculo estar com uma grande contratura. Eu brinco sempre que ele faz academia 24 horas por dia, ou seja, ele está sempre tenso. Logo, acontece uma hipertrofia e o rosto fica mais quadrado. 15 dias após a toxina botulínica, nós já vemos melhoras muito significativas nesse sentido, melhorando a estética, mas muito mais do que isso, aqui nós estamos falando da aplicação de uma toxina botulínica, mas com função terapêutica, ou seja, não estética, e sim de reduzir dor e melhorar a qualidade de vida. E lógico, né, os desgastes dentários que são generalizados principalmente com os jovens, em função de bebidas ácidas e o bruxismo. Aqui eu coloquei uma placa oclusal estabilizadora, lembrando que eu queria enfatizar que a toxina botulínica não trata o bruxismo. Todo paciente com bruxismo vai utilizar uma placa oclusal estabilizadora rígida de no mínimo 2 milímetros, extremamente confortável, pessoal. Mas nem todo paciente vai aplicar toxina botulínica para bruxismo. Por quê? Eu falo sempre que a toxina botulínica, na verdade, ela é um medicamento, ela é um remédio do qual eu vou injetar a minha toxina, vai durar ali cerca de 4 a 6 meses no máximo, né? Mas é fundamental em todos os pacientes que apresentam bruxismo utilizar a placa oclusal. E eu explico o porquê da placa oclusal estabilizadora para pacientes que têm bruxismo. Então, na verdade, nós temos dois músculos da mastigação que nós podemos aplicar toxina botulínica, que é o masséter e o músculo temporal. No entanto, existem dois músculos fundamentais, que são os pterygoideus, o lateral e o medial, tá? Nesses músculos, pessoal, como eu não aplico toxina botulínica e eles exercem um papel fundamental também na mastigação, eu vou exacerbar, eu vou piorar
a minha contração muscular desses músculos específicos se eu aplicar a minha toxina botulínica. Logo, o tratamento é sempre placa oclusal estabilizadora, para eu promover uma estabilização, certo? Um relaxamento muscular, e a toxina botulínica quando o paciente apresenta uma dor intensa, limitação de abertura. Quando o paciente está com uma crise muito aguda, eu acho muito interessante a aplicação de toxina botulínica para o controle do bruxismo associado à placa, mas sempre a placa oclusal é fundamental. Outra estratégia muito importante é como se aplicar a toxina botulínica para bruxismo. Primeiro, nós sempre vamos... esse método de localização dos pontos de aplicação é feito não visualmente, e sim por palpação. Ou seja, eu preciso de uma agulha de 13 milímetros e não aquelas BDs de 8 milímetros. O masseter é um músculo profundo, então eu preciso inserir toda posição perpendicular e lateral à face, inserção da agulha inteira e necessariamente de uma agulha de 13 milímetros. Mas como eu vou fazer, na verdade, essa minha aplicação? Então, inicialmente, eu vou desenhar eu vou pedir para o meu paciente morder e soltar. Morder e soltar. E eu preciso localizar as 3 bordas, os 3 feixes do meu músculo masseter. E aqui é muito importante, pessoal. Eu preciso aplicar 10 unidades em cada feixe e não 2 altas unidades em um mesmo feixe do músculo masseter. Se vocês visualizarem, eu tenho o feixe anterior, que vai entrelaçar com o músculo risório. Vou comprometer esteticamente o sorriso do meu paciente se eu aplicar toxina nessa região do masseter, certo? Então, assim, necessariamente, vou voltar um pouquinho, eu preciso o quê? Eu peço para o paciente morder e marco feixe anterior, feixe médio, peço para o paciente, ó, xizinho no músculo anterior, porque aqui eu tenho uma proximidade com o músculo risório, e aqui eu tenho o meu feixe posterior, certo? Então, mais uma vez, eu não vou aplicar toxina botulínica no ventre anterior do masseter, eu vou aplicar em 2 feixes para otimizar a aplicação, ou seja, a denervação química da minha toxina botulínica no músculo, certo? Eu quero que um músculo se torne menos ativo, ou seja, normalize, na verdade, essa condição para eu poder, na verdade, garantir um conforto muscular. Logo, sempre a aplicação é por palpação, ok? Então, aqui, feixe anterior do músculo masseter, feixe médio e o feixe posterior. Agulha de 13 milímetros, 31G, insiro toda a agulha verticalmente, é bem no ângulo da mandíbula, certo? E aqui 10 unidades e 10 unidades no feixe médio, através de uma diluição seca, ou seja, uma diluição de 1 ml de soro estéreo injetável num frasquinho de botox. Eu sempre faço essa linha para demarcar que vai dar comissura ali ao lóbulo da orelha, certo? Feixe anterior não quero, em função da proximidade do músculo risório, vou comprometer o que? O sorriso do meu paciente. Eu vou aplicar 10 unidades no feixe médio e 10 unidades no feixe posterior, certo, pessoal? Então, agulha de 13 milímetros, não é agulha de 8, para eu, na verdade, atingir o músculo masseter de forma correta. Seguindo, então, na aplicação do músculo temporal, que também é por palpação, e aqui nós vamos localizar bem certinho por palpação, como eu vou mostrar no vídeo. Ó, na verdade, a hora que eu palpo, o músculo salta, certo? Então, eu aplico 5 unidades nessa região, tá? E aí, eu garanto que a aplicação, vocês verificaram, vou voltar um pouquinho, ó. Eu peço para o paciente morder e relaxar, morder e relaxar. Aqui, deixa eu ver, aqui. Morde, relaxa, ó, eu consigo verificar certinho a contratura muscular, logo eu vejo a localização adequada para eu injetar, aí sim, com uma agulha de 8